Olá, cavaleiros e paladinas, eu sou o Dan e sejam bem-vindos a Nishounen. Hoje a gente vai falar sobre o rei dos demônios de Nanatsu no Taizai. Fazer uma teoria sobre o poder desse cara. Esse aqui vai ser um vídeo de teoria complementando os meus vídeos anteriores sobre o modo Indra. Então já deixa o seu like aí embaixo e bora lá. Galera, o Rei Demônio é muito poderoso. Ele é extremamente poderoso de verdade. E por mais que a gente nunca viu ele totalmente em ação, a gente sabe a distância dos poderes dele para qualquer outro personagem. Nem mesmo Meliodas, que seria o próximo rei, estava próximo das habilidades do seu pai. E isso me levou a fazer uma teoria. Será que o ser escolhido como Rei dos Demônios é capaz de dominar conscientemente a forma ancestral demoníaca, o modo Indra? O Rei dos Demônios tem uma aparência monstruosa em sua forma humanoide. E isso fica mais evidente ainda quando comparado com seus filhos Meliodas e Zeldris. Ele é extremamente gigante com poucas características humanas. E basicamente assim ficaram Derrieriê e Monspie quando se transformaram. Então, por exemplo, o rei possuir um poder exorbitante a ponto de detonar com Meliodas com uma só mão, pode ter vindo do fato de uma das características daquele que comanda o clã ter domínio pelo poder Indura, e conseguir usar essa forma conscientemente. E eu acho que isso também poderia ser passado para aquele que tem um nível de poder destrutivo e que abriu mão dos seus sentimentos. Então o rei poderia ter tido uma forma base no passado com poderes semelhantes ao do Meliodas, e ele poderia ter trocado essa forma ao se tornar o modo Indra, ao assinar o contrato que trazia o demônio ancestral anterior ao mundo exterior. Sendo assim, diferente dos outros membros do clã, ele teria o poder totalmente controlado. Pode ser até por isso que o rei escolheu Meliodas e não Zeldris, não só pelo seu poder e impetuosidade, que se assemelhava muito com as características necessárias para dominar esse modo, como também pode ser por isso que no futuro o rei enviou os Zeldris para destruir a sua amada, como um teste para saber se ele poderia substituir o seu irmão, abrir mão dos seus sentimentos e se tornar o rei no lugar do Meliodas. Pois como a gente sabe, o Zeldris conheceu e lutava por amor muito antes do Meliodas, e com certeza, ele assim como seu irmão faria qualquer coisa pela sua amada Gelda. Na verdade, se a gente levar mais em conta esse ponto da teoria, a relação mal explicada entre a Divindade Suprema e o próprio Rei Demônio pode vir do fato dele ter tido um relacionamento com ela no passado e ter abandonado seus sentimentos para se tornar o rei, para se transformar no modo Indra. E aí, o que vocês acham dessa teoria? Eu tô viajando ou faz sentido para vocês? E por hoje é isso, esse foi o vídeo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Eu espero ver todo mundo no próximo vídeo. Até lá, um grande abraço e tchau!